proposta de autoria do vereador Carlão do PT seria analisada em segunda discussão. Porém, o parlamentar apresentou um requerimento solicitando a retirada da matéria da pauta de votação para a realização de audiência pública. O texto da norma determina a proibição do descarte de cadáveres de animais em cemitérios humanos. Nós temos um requerimento para retirar da pauta hoje, para que nós possamos, já no dia 15 de junho, realizar uma audiência pública facultativa, com o objetivo de podermos ouvir outras pessoas que querem fazer algumas emendas no projeto, qualificar ainda mais. Então nós vamos dar esse tempo, essa oportunidade, para que a gente possa, de forma mais, com mais unidade, fazer a aprovação do projeto na segunda votação. Na justificativa do projeto, o parlamentar afirma que é função do poder público defender o meio ambiente ecologicamente equilibrado. Após a audiência, os vereadores da casa, inclusive o autor, podem apresentar emendas ao projeto. No debate da primeira votação, nós ouvimos alguma entidade, ouvimos alguns vereadores que pediram um tempo para isso. Então nós acreditamos que esse tempo ele vai ser favorável para que a gente possa fortalecer ainda mais o projeto e, de fato, realizar esse importante combate a esse descarte de animais no cemitério.